Olá, pessoal. Boa tarde a todos. Boa tarde, doutora Thais. Boa tarde. Vamos esperar um minutinho para ver se todos conseguem me ouvir bem. Estão todos me ouvindo? Bom, acredito que sim. Então, vamos lá. Meu nome é Amanda. Eu sou uma das membros do grupo de estudos de pequenos animais. Sejam todos bem-vindos à nossa palestra de tema Convivendo com Animais Cegos, Cuidados e Rotina. Vou passar alguns recadinhos antes para a gente começar, tá? Em relação ao certificado, só vão receber aqueles que se inscreveram pelo Simpla e que assinaram a lista de presença que vai ser disponibilizada ao final da palestra. Em até 7 dias úteis, o certificado ele vai ser emitido e enviado pelo e-mail cadastrado por vocês no Simpla. E a nossa lista de presença, ela não possui palavra-chave. Então, se você não assinar a lista de presença ou não fez a inscrição pelo Simpla, não vai receber o certificado, tá bom? Em parceria com a Premier Pet, a gente vai realizar um sorteio após a nossa palestra lá no Instagram. E também só participarão quem se inscreveu pelo Simpla e assinou a lista de presença. A gente vai sortear um kit com Moleskine com caneta, pasta com informativos, bandana e pop socket. Qualquer dúvida, vocês podem escrever aqui no chat. Se for alguma dúvida relacionada ao grupo de estudos, ou ao certificado, a gente vai responder aqui mesmo. Se for relacionada à palestra, a Thaís vai responder todos ao final, tá bom? A nossa palestra ela vai ficar gravada aqui no YouTube, então vocês podem assistir depois novamente. Já quero agradecer novamente, em nome de toda a equipe do GEPA, a doutora Thaís, por ter aceitado o nosso convite. E estar aqui palestrando para a gente com um tema super legal e importante. A médica veterinária Thais Fontes Braga, ela é formada em medicina veterinária pela FMU, com aprimoramento e especialização em oftalmologia veterinária e microcirurgia ocular pelo Qualitas, residência em oftalmologia de animais de companhia pela UFRJ. Atualmente, ela é preceptora na pós-graduação em oftalmologia veterinária da Intercursos do FAP. Realiza atendimento volante exclusivo na área de oftalmologia veterinária e também no setor de oftalmologia no Hospital Veterinário da UNG. Desejamos a todos uma boa, ótima palestra e fique à vontade para começar, doutora. Primeiramente, eu gostaria de agradecer o convite, né? Eu gosto muito de trazer esse assunto para vocês, principalmente alunos, né? Porque eu não tive muito contato com oftalmologia na minha época de graduação, também formei pela FMU, então eu acredito que seja um tema que a gente não veja muito no dia a dia na faculdade, né? Eu tento levar mais a palestra como um bate-papo para tentar conversar mais com vocês e tudo. Então, se vocês tiverem dúvida no final da palestra, vocês podem perguntar. Elas combinaram comigo a palestra de 1 hora, né, com meia hora para dúvidas, mas eu acho que vai acabar ficando um pouquinho mais curta, porque o tema realmente, ele é um tema que é muito interessante. Mas ele acaba ficando um pouquinho mais curto, porque vocês vão ver que é algo que é simples, né? Claro que a gente precisa de bom senso e tudo, mas é um tema que acaba sendo simples na hora da gente passar para os tutores e até mesmo de aprendizado para a gente, né? Aqui a minha apresentação, como a Amanda já me apresentou, eu fiz aprimoramento e especialização pela Qualitas. Assim que eu terminei a faculdade, né? Em seguida eu fiz a residência e atualmente eu fico como preceptora e atendendo no esquema de volante, atendo também no hospital veterinário lá de Guarulhos. Então, o primeiro passo para a gente pensar assim, como veterinário, né? É o atendimento do paciente cego. Então, qual que é o primeiro passo? A gente tem que identificar a causa. A pessoa chega para a gente e fala: ah, meu animal não está enxergando. A gente tem que identificar isso aconteceu quando? De um dia para o outro? Foi aos pouquinhos? Às vezes, conforme a gente conversa com o tutor, a gente percebe que o animal perdeu a visão já há algum tempo e o tutor acabou não reparando, por questão de adaptação dos animais mesmo, tá? Então, identificar a causa. É uma causa irreversível?
Mais para frente eu vou falar um pouquinho sobre as principais causas em cães e gatos. Em algumas situações, é um caso de cegueira que a gente consegue reverter. Por exemplo, uma catarata em um cão, ou então uma opacidade de córnea que a gente consiga remover. Então, isso tudo a gente consegue reverter a visão do animal. Agora, se é um descolamento de retina muito abrupto, se é um glaucoma, e já realmente a gente não consegue reverter. E sempre tomar cuidado quando a gente for dar notícia para o tutor, né? Principalmente quanto a isso. Porque às vezes ele traz para a gente achando que a gente vai conseguir reverter esse quadro, né? E nem sempre acontece. É sempre importante avaliar também se existe dor. Por exemplo, casos de glaucoma ou úlceras profundas, descolamento de retina por uma uveíte, isso tudo traz bastante dor. Então, a gente também tem que pensar em trazer o conforto para o animal, né? Então, a parte de dar a notícia, a gente sempre tem que explicar da melhor forma possível e utilizar exemplo, né? Para eles entenderem que quando o animal perde a visão de uma forma que não é possível recuperar, o animal pode ter qualidade de vida, que não é o fim da vida do animal, né? Infelizmente, tem muita gente que acha que o animal não enxerga, precisa eutanasiar. E não é muito bem assim, né? A gente sabe que eles conseguem se adaptar. Claro, vai também muito do tutor, né? Do tutor e também da realidade dele. Então, por exemplo, uma pessoa que mora em apartamento, diferente de uma pessoa que mora em casa, né? O tipo de arrumação que a gente vai fazer no ambiente, o tipo de alteração que a gente vai fazer é totalmente diferente, né? A adaptação em um apartamento que é pequeno, não tem escada, não tem piscina, não tem área aberta, é muito mais tranquilo do que um lugar aberto, né? E conversar com eles, então, sobre esses principais riscos, né? Tentar entender essa realidade dele e a condição do paciente também, né? E principalmente acompanhar, porque, por exemplo, o animal ficou cego, mas ele tem um glaucoma, ele precisa de medicação, a gente vai ter que acompanhar a pressão intraocular, a gente vai ter que ver como que esse paciente fica, né? Então, não é só ensinar para ele o manejo do paciente em casa e ir para casa, né? Ele tem que voltar. É um quadro que pode mudar. Então, por exemplo, o animal tem uma catarata e se essa lente luxa e acaba gerando um glaucoma. Então, existem quadros que a gente precisa acompanhar, tá? Então, aqui uma listinha das principais causas de cegueira. Em cães, geralmente, isso eu fiz baseado na minha rotina, tá? Eu não tirei de nenhum livro, de nada. Então, na minha rotina, o que eu mais vejo são cães com catarata, tá? Glaucoma também é uma das causas que a gente mais atende. O glaucoma, ele é complicado porque além de trazer a cegueira, e geralmente quando afeta um olho, afeta o outro também. Então, assim, o animal perde a visão de um olho, daqui a alguns meses ele acaba perdendo do outro olho também, tá? E é uma perda crônica, então o animal vai perdendo aos pouquinhos, às vezes o tutor acaba não notando, né? Alguns tipos de trauma que podem gerar uma úlcera de córnea que a gente acaba perdendo o olho, né? Isso eu pego muito, principalmente alguns casos que às vezes demoram para serem encaminhados, né? Hoje mesmo eu atendi, não era um cachorro, era um gatinho, um persa que fez uma cirurgia. Eu não entendi bem o que aconteceu, se foi durante a cirurgia ou se por algum outro problema, mas fez uma úlcera de córnea feia e quando encaminharam o olho já estava atrofiando, né? Que entra em fitises bulbas. Quando tem uma inflamação muito intensa, o olho às vezes acaba respondendo de uma forma abrupta essa inflamação e acaba perdendo função. A gente perde o olho realmente, né? Então, o trauma pode levar a isso, glaucoma crônico, inflamação muito intensa, tá? O que a gente vê bastante também é a atrofia progressiva de retina, principalmente relacionada à catarata, tá? A catarata nem sempre ela pode ser operada. Por quê? Primeiro que a gente tem que ver a condição financeira do tutor, né? Não é todo mundo que consegue bancar uma cirurgia de catarata. Segundo, que se o animal tem a catarata associado à atrofia progressiva de retina, que é o que acontece muito,
esse animal acaba não recuperando a visão com a cirurgia, então não é recomendado, né? Então, sempre avaliar isso também. Descolamento de retina, aqui a gente vê muito relacionado a aumento da pressão arterial sistêmica, tá? E também a quadros de uveíte, ou também o trauma, né? E a ceratite pigmentar, que é o que ultimamente tem crescido muito na minha rotina, que são aqueles pugs, ou então shih tzu também, eles têm bastante, aquela inflamação crônica, aquele olho seco. E como a pigmentação ela é da mesma coloração da íris, o tutor tende a não perceber. E alguns clínicos também não, porque a gente só vê realmente quando a gente coloca a lanterna ali no olho, né? E quando a gente vai ver, o olho já está todo pigmentado, o animal não consegue enxergar. Uma vez que essa ceratite pigmentar ela se instala, é difícil a gente conseguir reverter. Existem formas? Existem, mas ainda estão em estudo. E alguns estudos mostram que após esse manejo, né, essa retirada desse pigmento, cerca de alguns meses até um ano esse pigmento volta. Então, a gente tem muita coisa ainda aí pela frente para saber, né? Em gatos, a maioria dos casos que eu pego são acidentes traumáticos, então arranhadura, úlceras não tratadas corretamente, ou até de uma forma que o animal não responda, né? Complicação por complexo respiratório felino, acho que, assim, disparado é o que eu mais atendo, que são aqueles olhinhos atrofiados após um quadro muito intenso de conjuntivite. E sequela de uveíte também. Diferente do cão, o gato dificilmente faz uma catarata hereditária, né? E assim também acontece com glaucoma. Eles não têm a catarata ou glaucoma primário. Não é que não tem, mas é mais difícil. Então, quando a gente vê a catarata ou glaucoma num gato, geralmente é como sequela de uveíte, né? Que é a inflamação ali dentro do olhinho. Essa uveíte, ela é por alguma coisa sistêmica. Paciente FIV, paciente FELV, tá? Descolamento de retina também por sequela de uveíte, ou até atrofia do bulbo ocular, que a gente chama de ftises bulb. Atrofia de retina em gato, ela é de forma hereditária mais rara. Existem algumas raças predispostas, como, por exemplo, o siamês. Siamês puro, né? Não o cialata que a gente conhece. Mas principalmente ela acontece por ação medicamentosa de enrofloxacina, tá? E por fator nutricional, por alimentação incorreta. Esse é mais difícil porque hoje as rações elas são mais balanceadas com taurina, né? Mas ainda assim a gente pega alguns animais que têm aí deficiência nutricional e acaba atrofiando a retina, tá? E principalmente também doença renal crônica que leva ao aumento de pressão sistêmica e leva ao descolamento de retina, tá? Isso é muito comum também. Eu não me atentei muito à anatomia e às doenças e às imagens porque não era a proposta da palestra, né? Senão ia ficar muito maçante, mas qualquer coisa depois, se vocês tiverem alguma dúvida sobre anatomia ou até mesmo sobre as doenças, aí vocês podem perguntar, tá? Então, como que a gente vai saber se esse animal está enxergando ou não? A gente tem alguns testes, né? O primeiro deles é a resposta de piscar ameaça, que basicamente é, você vai tampar um olhinho do animal e com a sua mão você vai fazer um movimento como se você realmente fosse, se estivesse ameaçando, né, o paciente. O que a gente espera? Que ele pisque. Então, se alguém for fazer algum movimento em direção ao seu rosto, você vai piscar, porque é uma resposta que você tem. Quer dizer que você está enxergando. O que, que vocês precisam tomar cuidado quando vai fazer esse exame? Sempre tampar o outro olho que vocês não estão avaliando, né? Para não ter interferência de resposta. Em gato, tomar cuidado com vibriça, né? Os bigodinhos, aquelas sobrancelhas que eles têm. E cuidado para não deslocar. Então, se você faz um movimento assim, muito forte, você pode deslocar. O animal sente o ar e fecha o olho. Você vai achar que é positivo e não é. Então, sempre tentar com o dedo e de vários ângulos, tá? Outro teste que a gente pode fazer é o da bolinha de algodão, que é esse cotton ball. Você se distancia um pouco do animal, pega uma bolinha de algodão, enrola e joga de cima para baixo. E vê se o animal acompanha, tá? Para ver como tá
visão de movimento dele. Isso a gente não consegue testar um olho individual, né? Mas a gente consegue ver de uma forma geral. Por que a bolinha é de algodão? Porque ela não faz barulho. Se você for fazer isso com papel, ele vai acompanhar, tá? Existe outro exame, que é o reflexo pupilar fotomotor. Ele não vai dizer para a gente se o animal está enxergando, porque em alguns casos o animal tem a pupila dilatada, mas enxerga. Ou tem a resposta do reflexo, mas não está enxergando, tá? Isso vai dizer para a gente mais aonde está a lesão, se é ocular, se é neurológica, né? Porque aqui eu estou falando mais da parte oftalmológica, né? Mas a gente sabe que tem muita alteração neuro que pode levar a quadros de cegueira, tá? Então, aqui, esse daqui é um teste de obstáculo que a gente faz com os animais na clínica. Esse vídeo foi gravado durante meu período de vivência no CEPOV, no Rio de Janeiro. Então, a gente coloca alguns cones e o que espera é que o animal desvie, né? Que seria essa resposta dele aqui, tá? Ninguém tem cone em clínica, é difícil. Só clínica especializada em oftalmologia. Então, vocês podem utilizar cadeira, vocês podem utilizar o lixo, vocês podem utilizar o que vocês tiverem, tá? E é sempre bom a gente fazer no escuro e no claro, tá? Para a gente ver qual que é a resposta. Tem animal que enxerga melhor no escuro, tem animal que enxerga melhor no claro. Isso vai dizer para a gente aonde está a lesão. Então, mais uma vez, só para vocês verem, ele desvia direitinho, tá bem? É a resposta que a gente espera. E quanto à comunicação com o tutor? A gente precisa deixar bem claro se a lesão ocular que o animal tem é reversível. Se é reversível, qual a chance disso conseguir recuperar, né? O tutor, ele se apega muito porque a gente é muito apegado à visão. Então, a gente usa a visão para tudo. A gente usa a visão no computador, no celular, por questão de estética. A gente sempre está ligado a estímulos visuais, né? Muito mais do que outros estímulos. Por animal, isso é diferente. O animal, ele não enxerga como a gente. Eles não enxergam em preto e branco, mas eles têm uma escala de cor reduzida, né? De acordo com a espécie, isso vai mudar um pouquinho. Então, o animal, ele não vai... obviamente que ele vai sentir uma dificuldade de adaptação. Ele precisa enxergar, né? Senão ele não teria os olhos. Mas ele consegue se virar muito mais com olfato e com audição do que a gente, né? A gente é muito apegado a coisas visuais, a cores, principalmente de algumas décadas para cá, né? Existe um fotógrafo cego que chama Eugene Balcar, e ele fala muito sobre isso, porque a gente que enxerga, a gente acaba ficando cego, entre aspas, porque a gente está sempre bombardeado de informação, de informação, de informação. Então, a gente é muito apegado a isso e a gente não consegue enxergar realmente o que a gente precisa em algumas situações, né? Então, sempre conversar com o tutor sobre isso, né? Porque a gente realmente, a gente dirige, a gente lê, a gente é muito apegado à visão. Os animais, nem tanto. Ele não vai sentir a falta de ver seu rosto. Ele vai sentir a falta de carinho, ele vai sentir falta se você não conversar, ele vai sentir falta da rotina dele, mas de enxergar seu rosto, ele não vai. O ser humano, a gente tem uma coisa muito forte de olhar nos olhos quando a gente conversa. Então, quando você, o tutor imagina que o animal não está olhando para ele, não está, assim, se comunicando dessa forma visual, para ele, às vezes, é algo muito pesado, né? Eles continuam... Eu tenho um pug que é cego, e algumas vezes a gente conversa com ele, ele continua como se ele estivesse olhando para o nosso rosto. Eles vão muito pela audição também. Então, eles estão prestando atenção, não necessariamente olhando no nosso olho, mas eles estão ali, estão trocando aquele momento, eles estão sentindo, né? Então, sempre conversar sobre isso, sobre os outros sentidos que eles têm, né? E tomar muito cuidado com as palavras que a gente usa. Isso, às vezes, acaba caindo na rotina da gente, né? Então, seu animal ficou cego. Não é uma forma legal de você dar essa notícia para o tutor, né? Eu falo por experiência própria, não em caso de cegueira, mas eu tive um cão que precisou fazer nucleação,
E o veterinário, assim, não colaborou nada, né? É, na época ele falou para mim que ia precisar arrancar o olho do cachorro, enfim, eu fiquei extremamente traumatizada. Não fiz a enucleação, hoje eu me arrependo. É, chorei horrores, fiquei horrorizada, enfim. Ele acabou afastando o cuidado do animal e acabou afastando o cliente também. Então, muito cuidado com as palavras, né? Independente da situação, não julgar tutor, conversar, procurar explicar, tá? E utilizar exemplo. Então, assim, tenham algumas fotos, tenham alguns vídeos para poder mostrar, para poder compartilhar, para falar assim, olha, não é o fim do mundo, o animal consegue viver bem. Principalmente em casos de enucleação. O tutor sente muito quando... eu já precisei fazer enucleação em alguns animais bilateral, de uma vez só. Isso é muito pesado para eles, né? Para animal, não. Para animal, sinceramente, quando a gente indica enucleação, ou é porque tem, não sei, uma neoplasia que dificilmente vai ser bilateral, o animal está sentindo muita dor. Se o animal está sentindo muita dor, não está enxergando, a partir do momento que você faz a enucleação, o animal muda totalmente o comportamento para um comportamento ótimo. Então, ele volta a se sentir bem, né? Só que para o tutor, isso é um baque. Então, sempre utilizar exemplo, conversar, explicar, tem foto de paciente, até mesmo de internet, né? E as principais dúvidas que geralmente os tutores trazem para a gente, pelo menos para mim, é questão de convivência com outros animais. Isso depende muito, tudo vocês vão ver que depende. Depende do animal, depende do outro animal também que está convivendo, né? Recentemente eu atendi uma chihuahua, que ela tinha feito enucleação em um olho, porque ela convivia com uma labradora, e a labradora, brincando, deu uma patada na cabeça do cachorro, e o olho fez proptose. Não deu para recuperar, fizeram enucleação. 5 anos depois, ela veio para mim, mesma coisa, né? Então, assim, e ela chorou muito, ela se sentiu culpada, mas foi com o que a gente conversou. Se ela afastasse essas duas cachorras, as duas iam ficar infelizes, né? Então, assim, não era uma coisa que daria para prever, né? Então, levar isso em consideração também. São animais que se dão bem? Tem risco de acidente? Se tem, deixa sob supervisão, né? São animais que dormem juntos, são muito apegados? Não tem por que você retirar, não tem por que você não deixar junto, né? Tirar essa convivência, ainda mais se é algo da rotina. É muito importante a gente tentar manter a rotina desses animais o máximo possível do que como era antes da cegueira, né? Vocês vão ver, se a gente tenta mudar, às vezes o animal vira um animal infeliz, ele não consegue se desenvolver, enfim, pode trazer uma série de problemas, né? Passeios e viagens. Tem animais que são muito agitados. E, assim, eles estão acostumados com passeios, eles estão acostumados a viajar. A gente precisa pensar no conforto dele. Se é um animal que não se sente seguro para isso, não tem por que a gente ficar forçando, né? Mas se é um animal que está acostumado, ele sente falta disso, de passear, sabe? Da antiga rotina dele, então a gente pode introduzir, não tem problema. Claro que sempre com segurança. Vou mostrar alguns vídeos para vocês poderem entender. Higiene, outra coisa que eles perguntam muito. Quando o animal tem essa perda aguda de visão, geralmente eles começam a ficar um pouco desorientados quanto ao lugar de urina e fezes. Essa eu acho que é a parte mais difícil. Às vezes, depois de um tempo, eles voltam a se habituar, né? Mas eles demoram um pouco, às vezes pisam no cocô, pisam no xixi, saem espalhando pela casa. Então, tentar formas diferentes de expor esses jornaizinhos ou esses tapetinhos higiênicos, né? Alguns têm umas bordinhas de bandejinha, tentar usar isso para ver se o animal se situa melhor. Mas o que a maioria dos tutores me contam é que o animal fez cocô, precisa tirar, porque senão ele acaba pisando e fazendo a maior meleca. Essa acho que é a parte mais difícil mesmo, tá? Banho e tosa. Se o animal está acostumado, não tem problema. Só que o que a gente sabe? O banho e tosa, ele é um lugar barulhento com outros animais. Um animal que não está enxergando não é muito legal. Então, assim, você não vai proibir o animal de tomar banho, né? Mesmo porque isso é uma questão de higiene. Mas o que você pode fazer é orientar esses tutores a irem em horários e dias mais vazios, né?
Então, você não vai levar no sábado à tarde, que tá aquela loucura no banho e tosa. Leva numa segunda de manhã, que geralmente é um dia mais tranquilo. Tenta ficar no local, pelo menos nas primeiras vezes, para o animal se sentir seguro, tá? Sempre o local que, se você tiver um local de confiança, o local que você sempre leva, com ele, com quem ele já está acostumado, né? Hoje em dia é difícil a gente achar algum lugar que a gente confie, mas quando a gente acha, é tentar manter aquele local, né? Pra gente, que a gente tem certeza que a pessoa está cuidando bem. E a questão de adaptação ao ambiente. O que, que ele, como tutor, precisa fazer? Né? Ele precisa adaptar a rotina dele, a casa dele? Em algumas situações, sim. Por exemplo, como eu falei, um apartamento que não tem muito obstáculo, não tem porquê. Mas agora, uma casa com piscina, terreno aberto, com outros animais que ele pode, de repente, se desentender, escada, principalmente. Então, tomar muito cuidado. Isso precisa ser adaptado, tá? E a gente tem uma diferença muito grande também entre animais que perderam a visão de forma aguda, como, por exemplo, um descolamento bilateral de retina, ou uma catarata diabética, né, que aparece de forma abrupta. E a cegueira crônica, que são glaucoma ou aquela catarata que já vai evoluindo de um tempo, né? Porque quando o animal vai perdendo a visão aos pouquinhos, ele se adapta melhor. Agora, uma cegueira aguda demora um pouco mais, né? Requer mais cuidado, requer mais uma elaboração maior, né? Uma paciência também. Eles conseguem se adaptar? Conseguem. Mas, assim, levam mais tempo, né? Então, aqui mostrando para vocês, esse é o Lion. O Lion é um show-show. A história dele é super triste. E esse é o tutor dele, tá? Ele veio para mim numa primeira avaliação com glaucoma em um dos olhos e enxergava. E devido à pandemia, o serviço de atendimento da universidade ficou suspenso lá no Rio de Janeiro. Mas a gente tinha contato com esse tutor que era um amigo nosso. Então, ele falou, olha, o olho dele está aumentando de tamanho, ele está com dor, queria marcar a enucleação. E a gente marcou em um outro local. Quando ele chegou para a enucleação, o outro olho já estava atrofiado. Então, assim, ele já estava totalmente cego, ele não tinha percebido, né? O animal ficou um tempo afastado da família por questões de problema e tudo. Então, assim, ele não percebeu e o animal também acabou se adaptando por um período que talvez ele não estivesse junto, ele que era o mais atencioso, né? Então, aqui, só para vocês verem, ele caminha super seguro do lado dele. Claro, na guia, né? Bonitinho. Mas ele caminha, ele não tropeça, é um lugar que ele não está acostumado, isso daqui é na universidade, ele mora do outro lado da cidade. Então, o dono estando junto, como é uma coisa que ele sempre fez de rotina, passear com o cachorro, ele sabe que o dono dele está levando ele para algum lugar que é seguro, e que se tiver algum perigo, o dono dele vai segurar. Então, assim, os animais tendem a se adaptar muito bem, tá? Às vezes a gente chega a duvidar disso, mas realmente... E ele levou um tempo para acreditar que o animal realmente não estava enxergando. Até eu conseguir explicar e provar foi muito difícil. Essa é uma outra paciente. Essa daqui já deu um pouquinho mais de trabalho. Ela chegou para a gente com descolamento bilateral de retina. Até hoje a gente não conseguiu descobrir o que, que aconteceu. Ela tinha pressão um pouco alta na hora do exame, mas ela era muito agitada, então a gente não conseguiu fechar ela com um quadro de hipertensa, fez avaliação com cardio, tudo, mas não conseguiu. Ela tinha, acho que, dirofilariose, então foi a única coisa que a gente conseguiu fechar de diagnóstico, mas aqui não, talvez não justificasse uma causa tão aguda e tão bruta de cegueira, né? Ela demorou bastante para se adaptar, mas aqui é um vídeo dela passeando na praia, melhor do que a gente, né? Então, assim, ela tá super bem. E vocês veem que é uma coisa que ela sempre fez, que o mar vem, molha ela e ela continua tranquila, né? Uma coisa que ela sempre está acostumada. Mas, claro, sempre com tutor, sempre perto e tomando cuidado, né? Ela demorou um pouco mais para se adaptar em casa, mas fazendo os passeios e mantendo a rotina,
ela conseguiu ficar bem melhor, né? Então, é uma coisa que para ela faz muito bem o passeio. Essa daqui é uma outra paciente também lá da Universidade Rural do Rio. A qualidade do vídeo está um pouco ruim, mas dá para vocês verem. Ela é uma paciente que teve um quadro de erliquiose com uma uveíte muito intensa, fez um glaucoma secundário e ela sentia muita dor. Ela chegou para a gente com a cabeça baixa, totalmente prostrada. A gente tentou diminuir a pressão do olho dela, não conseguiu. Então, a gente optou pela nucleação bilateral. Ela era uma paciente que, na verdade, ela não tinha um tutor. Ela vivia no Cetas, próximo ao Cetas ali, o pessoal dava comida, mas um dos veterinários que trabalhava no Cetas ficou com dó e tentou ajudar, acabou adotando ela, né? Então, ela convive com outros animais super bem e ela confia muito nele. Aqui é um vídeo dela, ela não enxerga, tá? Ela não tem os dois olhos, é impossível esse animal enxergar. E o tutor dela tá dentro desse rio e chama ela, né? E ela vai se guiando, ela entra na água sozinha. O tutor tá longe, ele tá observando, tá junto, né? Mas tá chamando. E ela consegue se guiar para chegar até ele na água pela audição, né? Então a gente às vezes subestima esses outros sentidos deles, né? Mas olha só, ela se sentiu confortável. E ela acabou fazendo e conseguiu se guiar por outros sentidos, né? Olfato, nesse caso, não por conta da água, mas acredito que mais a audição mesmo, né? Então, vocês veem que ela vai se guiando aos pouquinhos com o focinho mais baixo para tentar entender o terreno. E então ela entra na água. Nisso também a gente precisa pensar sobre os perigos disso, né? Claro, ela tá com o tutor dela, ele tá observando, tá acompanhando, né? Ele tá lá esperando ela dentro do rio, mas isso poderia acontecer em algum momento que não tivesse ninguém por perto, então sempre tomar cuidado, né? Essa não é a casa deles, era um passeio que ele fez e levou ela junto, né? Então, assim, é um lugar que ela não tá acostumada, ela tá acostumada com passeio, mas não é o local habitual dela, né? Esse daqui, de novo, é o Lion. Ele já não estava enxergando. Esse vídeo é para vocês terem noção como eles têm noção de espaço. Então, o tutor dele chama ele para passear e ele sabe onde ele está a porta, ele sabe o que é passear e ele vai até a porta chamando o tutor dele. Então, assim, é um animal que tem qualidade de vida. Se você olha um animal desse e você fala que ele não tem qualidade, é muito difícil, né? É um animal que leva a vida super bem. Ele está adaptado ao ambiente, ele brinca, ele corre, ele convive. Ele tem outros problemas de saúde, né? Mas nada disso impede que ele esteja bem, né? E olha, ele é super esperto, ele pula, ele brinca, ele chama. Tudo isso ele realmente não enxerga. O olho esquerdo a gente nucleou e o olhinho direito é atrofiado, né? E aí, quando os tutores falam nessa questão de passeio e viagem, né? Sempre com cuidado, paciente acompanhado, né? Então, não deixar, você não vai alugar um sítio e vai levar seu animal e deixar ele solto achando que é vida normal, não é? Então, sempre levar. Ah, o lugar é aberto. Se você tiver num lugar aberto, mantenha ele na guia. Se o animal fica realmente perto do tutor, não tem problema, mas se não, cercadinho na porta para não sair para fora quando não tiver ninguém olhando. Cercar a piscina e limitar espaço aberto, tá? Então, você não vai deixar ele correr no pasto e nunca mais achar o animal, né? Outra coisa que perguntam muito também é sobre hotelzinho, se vale a pena deixar o animal em hotelzinho. Depende do animal. Se o animal está acostumado com outros animais, se ele está adaptado bem à condição dele, não tem problema, desde que o espaço ele possa comportar um animal com deficiência visual, né, um animal cego. Então, se o animal, se o local consegue comportar, consegue dar uma atenção especial. Porque hotelzinho tem piscina, tem outros animais, você não vai deixar sem supervisão, né? Você pode deixar, sei lá, um golden na piscina, você não vai deixar um animal cego na piscina, né? Então, sempre tomar cuidado. E aquela questão, mas e na minha casa, como que vai ser?
E aí a gente tem que avaliar o tipo de moradia conforme eu tinha dito anteriormente. Então, a pessoa mora numa casa, essa casa tem piscina, vai ter que cercar. Essa casa tem escada, tem que colocar cercadinho. O animal está acostumado a subir na cama, vai ter que dar um jeito, colocar a escadinha de espuma, tentar fazer com que o animal fique de uma forma mais segura. Por quê? Os animais, mesmo cegos, eles tentam a sorte. Então, se ele vai tentar subir na cama, ele vai tentar descer da cama, ele vai se machucar, né? Cuidado com piscina, principalmente cercar. Parece besteira, mas tem muito animal que morre assim. E ainda, animal, às vezes, que até enxerga, tá? Porque pula e na hora de sair não consegue. Então, tomar muito cuidado com isso, tá? É, eles caem muito fácil em buraco, em piscina, mesmo animal que ainda tenha um pouco de visão. Porque tem isso. Tem animal que é 100% cego. Tem animal que ainda tem algum resquício visual ali, né? É, o meu pug, ele tem ceratite pigmentar. Eu adotei ele já assim, né, sem enxergar. A gente já tinha tido um cão cego com glaucoma. Então, ele não tinha a visão dos dois olhos, esse cão que eu tive. E a gente estava acostumado porque ele era um cachorro tranquilo. Agora, quando o pug veio, ele subia em tudo, ele pulava a mureta, ele quase caiu da varanda. Então, assim, tem que tomar muito cuidado. Eles continuam achando que eles podem fazer tudo. E eles não podem, né? Então, assim, a gente teve que adaptar a casa 100%. Colocar rede em tudo. É, não só em janela, tá? Mas em parapeito de lugar, porque eles vão e eles não têm noção. Ele tem um pouco de visão, mas ele não tem noção de profundidade, que é um perigo, né? Então, ele, para cair em buraco, para se machucar, é muito fácil. Então, coloca a tela em janela, em parapeito, não deixa o animal ter acesso, coloca cercadinho, tá? Toma muito cuidado. Por exemplo, nessa primeira imagem, o animal não é cego, né? O animal olhando pela janelinha, se ele ouve qualquer coisa, ou se ele cisma de subir, porque tem cachorro que é doido, né? O meu pug, por exemplo, ele cismou de subir num parapeito que não sei nem para que ele foi subir ali. Que é uma coisa, assim, que não fazia sentido na minha cabeça, mas para ele achou que ele tinha que subir. Então, assim, animal é imprevisível. A gente sabe, ainda não nessa questão de cegueira, mas tem gato que vive por 10 anos em apartamento e nunca pulou da janela. O tutor fala, ah, nunca pulou, nunca aconteceu, não vou ter lá. E aí, com 11 anos, ele, sei lá, passa uma mosca, ele perde equilíbrio e cai. Então, tomar muito cuidado com isso também, com os animais cegos, tá? Não é porque ele não tá enxergando que ele não vai subir. Que ele vai colocar a patinha, vai ver que tem alguma coisa ali, que tem um degrau, ele vai querer ver o que é. Então, cuidado com escada. Sempre os animais cegos, alguns tendem a ter medo da escada, principalmente no começo da perda visual, tá? Mas, como eu falei, alguns animais são muito loucos e não têm esse senso do perigo. Então, eles sobem e descem, caem, se machuca. Então, tem que tomar muito cuidado. Colocar aqueles portõezinhos, fechar mesmo, tá? E aí, algumas considerações finais, né? Sobre a cegueira em cães. A cegueira, ela requer uma avaliação multifatorial, né? Então, desde por que aconteceu, como aconteceu, se é agudo, se é crônico, se tem tratamento, a gente vai ter que acompanhar, a gente vai conseguir acompanhar, não vai? Então, a gente vai precisar ver tudo isso, tá? Diferença entre indivíduos. Como eu falei, eu já tive três cães, na verdade, que foram cegos. Um, eu era muito novinha, então eu não sei essa questão de adaptação. O que eu lembro é que a gente restringia muito o espaço, porque realmente era um quintal grande, mas a gente tentava manter a rotina, né? Esse segundo animal, ele se adaptou bem. Então, a gente não tinha muito o que restringir, porque era só ele, um quintalzinho ali, ele sabia onde estava tudo, nunca caiu, nunca aconteceu nada. E esse terceiro, que é o pug, que é maluco. Então, assim, teve que ter lá tudo. E até hoje, ele fica num quintalzinho restrito. Até hoje, a gente tem que tomar muito cuidado. Teve um dia que a gente estava em reforma aqui e deixaram o portãozinho aberto, ele saiu. Deixaram o portão de casa aberto, ele saiu. Ele foi embora. Então, assim, para onde ele estava indo? Eu não sei, ele também não sabe, ele não estava nem aí. Ele foi embora, tipo, pela rua. A sorte
é que aqui é um condomínio que é fechado, então, assim, não tem carro, não tem alta velocidade, não tem nada disso. E uma vizinha acabou vendo, né, e sabia, eu tinha acabado de pegar ele, na verdade. E, na época, eu ainda queria doar, né, então, ele foi abandonado em uma clínica que eu trabalhava, a gente fez o tratamento, a gente estava pensando em doar, mas no final a gente não conseguiu, porque a gente acabou se pegando, né, então acabou ficando com ele aqui. E como a gente postava muita foto, a vizinha viu e mandou mensagem, falou, esse daqui é seu cachorro? E aí a gente viu que ele tinha saído, ele foi atrás, ela falou que ele estava andando atrás de uma mulher totalmente aleatória, feliz, andando pela rua, como se nada tivesse acontecido. Então, assim, existe uma diferença muito grande entre cada paciente, né? Por exemplo, um golden. Você não vai restringir totalmente o espaço de um golden e não passear nunca mais com ele, né? Esse animal precisa de passeio, ele precisa de atividade, ele tem que sair. Claro que alguns animais ficam medrosos, então vai aos pouquinhos, tenta mostrar para ele que ele tem confiança, que ele pode confiar em você, né? Alguns animais nunca gostaram de sair de casa, então não vai ficar forçando isso, só quando realmente é necessário. Ah, para vacina, veterinários, e realmente sempre alguém que ele está acostumado perto, né? E é uma coisa que exige muita paciência e muita disposição. Então, assim, não é algo que a gente vá levar muito fácil, né? Tipo, por exemplo, o animal ficou cego hoje, amanhã ele já está adaptado. Não é assim. Eles demandam um pouquinho mais de trabalho. Eu, assim, graças a Deus, eu nunca tive o problema de ter um tutor que desistiu do animal. Sempre essa questão da cegueira, pelo contrário, ela acaba trazendo um pouco o animal mais próximo do tutor, porque ele exige mais cuidados. Então, ele fica ali mais perto do tutor, acaba reforçando essa ligação que eles têm. A não ser, claro, que é um animal de quintal, que o tutor não tá nem aí, que a gente sabe que às vezes pode acontecer, né? Mas, assim, nunca aconteceu comigo de chegar nessa situação, né? Os animais que eram de quintal geralmente viram de dentro de casa, enfim. São animais que se adaptam bem. Nunca vi nenhum caso, nunca presenciei nenhum caso de abandono por isso, mas a gente sabe que acontece, né? Bom, é isso. Queria agradecer mais uma vez pelo convite. A palestra foi um pouquinho mais curta do que a gente imaginava, mas realmente é um tema que é sobre adaptação e sobre a rotina. A gente acaba ficando um pouco limitado, né, sobre essa questão de espaço, ao que limitar o animal, ao que não limitar, né? Eu deixei meu Instagram aqui e meu e-mail, caso alguém não queira tirar dúvida agora e queira tirar depois para não, porque tenha vergonha, tá bom? Queria agradecer mais uma vez o convite, para mim foi uma honra estar aqui, podendo falar de uma coisa que eu gosto bastante. E ainda mais para a faculdade onde eu me formei, né? Então, realmente sou muito grata. Acho que era isso que eu tinha para falar. Eu vou parar o compartilhamento, tá? Doutora, a gente tem algumas perguntas agora, tá bom? A gente vai projetar aqui, aí eu vou pedir para você ler o nome e a pergunta. Sara Dinato. Na ceratite é possível fazer a raspagem? Existem algumas técnicas, né? Uma delas é a ceratectomia, né? Onde a gente tira parte dessa córnea onde tem o pigmento. Só que qual que é o problema? A gente tem várias técnicas para isso. A gente pode fazer com bisturi, a gente pode fazer como se fosse uma lâmina automática. E hoje em dia a gente também tem a criocirurgia. A gente faz a aplicação da criocirurgia, esse pigmento cai como se fosse uma placa mesmo. O animal volta a enxergar. Mas a gente tem alguns pontos nisso. A causa da ceratite pigmentar tem que estar muito bem controlada. Então, se não tiver controlada, vai voltar a pigmentar tudo de novo, né? Não adianta. Então, tem que estar muito bem controlado se é um olho seco, se é atrito, o que que é, tá? Outra questão também é que o que a gente faz para retirada do pigmento é uma agressão.
a gente está fazendo uma lesão, isso pode levar ao quadro de uma cicatriz muito intensa. E aí o animal não enxerga, mas não enxerga por quê? Não enxerga porque formou uma cicatriz na frente, aí já não tem mais o que fazer, tá? Então tem que ser conversado com o tutor isso. Eu acompanhei alguns casos no Rio de Janeiro com o Dr. Francis. Ele fez o doutorado dele sobre isso, né? E alguns pacientes que eu acompanhei, acho que um deles teve uma formação de um granuloma muito intenso, virou uma cicatriz e, assim, acabou perdendo a cirurgia. É, isso é uma coisa que pode acontecer individual. Então, é possível a gente fazer a raspagem, só que essa pigmentação pode voltar. E, na maioria das vezes, volta, mesmo com o fator inicial sendo controlado, né? É de 6 meses até 1 ano, mais ou menos, esse olho acaba voltando a pigmentar. Porque não é só um pigmento que formou ali, a gente vai tirar como se fosse um corpo estranho. Existem alguns fatores imunomediados que estão envolvidos, então é uma doença muito complexa, né? Não é muito fácil a gente ter uma solução. A partir do momento que pigmentou, é difícil a gente conseguir reduzir esse pigmento e controlar. Rocha Tatu. A catarata congênita pode ser tratada com cinerária marítima até uma possível idade confortável para a cirurgia, se não, o que poderia ajudar até o período da cirurgia? Esse colírio cinerária marítima, ele não funciona. Ele existe em farmácia e tudo, mas assim, não é... A partir do momento que a catarata se instala, ela não existe outra possibilidade a não ser a cirurgia. A catarata, ela é... A lente onde se forma a catarata, ela tem um monte de fibra organizada. A partir do momento que uma dessas fibras, por qualquer que seja o motivo, ela sai do lugar, as outras também começam. Então, assim, não existe um colírio que trate isso, né? Hoje em dia, o que a gente sabe sobre a catarata? A gente não precisa esperar avançar uma idade muito... Uma fase muito avançada da catarata para a gente poder operar. Então, não existe mais aquela... O que a gente aplicava antes de deixar a catarata endurecer para conseguir retirar. Isso não existe mais, graças às técnicas cirúrgicas que a gente tem hoje, né? Pelo contrário, então, assim, se tem um princípio de catarata, isso está atrapalhando a visão do animal, indica-se a cirurgia, né? Alguns profissionais, por questão individual, eles preferem esperar um pouco mais. Então, por exemplo, tem uma catarata incipiente, que seria uma manchinha discreta que o animal ainda consegue enxergar. A gente pode acompanhar e ver se isso evolui, ou a gente já vai para a cirurgia. Só que quando a gente pensa em cirurgia, a gente tem que pensar também que podem existir complicações. Glaucoma, uveite crônica, descolamento de retina, então a gente tem que colocar na balança. E se a gente faz uma cirurgia e o animal, de repente, por alguma complicação da cirurgia, é um animal visual e acaba não enxergando mais. Mas isso, assim, é um posicionamento de profissional para profissional. Tem gente que fala, ah, tá incipiente, é a melhor hora para poder fazer essa cirurgia, né? Então, para ter menos complicações até futuras. Então, assim, o ideal é num estágio inicial da catarata mesmo e tentar ir controlando. Qual o problema também? Catarata inflama muito. Então, sempre acompanhar a pressão intraocular e sempre, se necessário, entrar com anti-inflamatório, tá? Porque essa inflamação pode gerar glaucoma, pode gerar uma série de complicações, tá? Ana Célia, qual sua opinião sobre as coleiras para cães cegos, como aqueles que parecem auréolas e aquela blind dog? Eu, na verdade, não tenho experiência com essas coleiras, tá? Eu tive 2 pacientes que usaram. Um se adaptou totalmente bem, o outro não conseguiu se adaptar, porque é algo que fica no pescoço do animal, batendo, toda hora. Então, assim, tem animal que realmente não se adapta, tá? Isso vai muito, muito individual, de paciente para paciente. Se a pessoa tem um animal cego, vale a pena ela comprar e tentar. Mas se o animal está adaptado ao ambiente, não está esbarrando nas coisas, então não tem por que a gente utilizar.
Tem mais alguma pergunta? Ih, peraí, perdi a pergunta anterior. Quais brincadeiras e interações podem ser feitas, Mariana Martins? Quais brincadeiras e interações podem ser feitas com um cachorro cego idoso? Todas que ele tiver acostumado. Então, por exemplo, vocês viram aquele vídeo do tutor chamando para brincar, o animal pega de brinca de pegar, né? Então você mexe com o animal, espera ele vir atrás de você. Tem animal que gosta de bolinha, então ele pega a bolinha, ele brinca. O que que a gente precisa ter mais de cuidado seriam essas questões de espaço, se tem algum buraco ali no meio do caminho, então procurar algum lugar seguro, né? Fechado não, mas que ele não saia correndo desembestado por aí e acabe se machucando. É o que o animal está acostumado. Tem animal que também não é muito de brincar. Então, se ele já é um cão velhinho que não gosta de brincar, não precisa forçar, né? Mas se ele é um cachorro que gostava de brincar de bolinha, de pegar, gosta de passear, isso tudo pode ser mantido, tá? Rotina. Tentar ver se ele se estimula com alguns barulhos, então aquelas bolinhas que tem apito, ou então algumas cordinhas, isso não tem problema, tá? Annelise Guimarães, quais as principais diferenças entre cegueira crônica da aguda? Há diferenças em relação ao quanto o animal enxerga se for crônico ou agudo? A questão de crônico ou agudo diz respeito à evolução. Então, por exemplo, um animal que tem catarata diabética, a catarata diabética ela acontece de forma abrupta. Então, o animal dormiu enxergando e acordou cego. O descolamento de retina é a mesma coisa. Então, o animal tá brincando do nada, ele puf, parou de enxergar. Isso seria uma causa aguda. Então, é quando acontece de uma hora para outra, diz respeito à evolução, né? Já a cegueira crônica, ela acontece aos pouquinhos. Então, não sei se vocês já tiveram contato com alguém que tem glaucoma. O relato é que a cegueira acontece de fora para dentro. Então, a pessoa não perde a visão de repente, ela começa a perder as extremidades, né? No cão, a gente não consegue avaliar isso. Por quê? Porque ele não fala pra gente o que que tá acontecendo. Então, a gente não vê a perda, lateral. Quando a gente vai avaliar, o animal já tá completamente cego, né? Ou com o olho estufado, que é o que o tutor consegue ver. Então, é algo que acontece aos pouquinhos. A atrofia progressiva de retina também. Por exemplo, o animal começa a perder as células que enxergam, durante a noite. Então, ele começa a ter mais dificuldade noturna do que diurna. Então, o que que o tutor nota? Apagou a luz, ele se perde. Mas aí ele acha que tudo bem, é da idade, a gente também enxerga mal à noite, então é normal. Só que aí depois isso vai piorando e o animal começa a enxergar menos de dia também. Então, é algo que é mais lento. Então, essa relação, essa diferença em relação ao quanto o animal enxerga, se for crônico ou agudo, seria nessa questão de que, como algumas doenças caminham lentamente, então o animal ainda tem algum resquício de visão até chegar completamente à cegueira. O agudo não, geralmente ele perde a visão de repente, né, de uma hora para outra, então 100%. Annelise, como começamos a explicar para o tutor que seu animal ficou cego de maneira adequada? Essa é a parte mais difícil. Geralmente, quando o tutor chega para a gente, ele já vem falando da dificuldade visual, né? Então, o que que eu costumo perguntar? Ah, ele tem esbarrado em objeto? Aí o tutor fala sim. Ah, ele tem mais dificuldade durante o dia ou durante a noite? Então, vai conversando, né? E aí falar, olha, pelos testes que eu fiz aqui, o animal realmente não está enxergando, ele pode ter algum resquício visual, porque tem tutor que realmente fala, não, ele enxerga, ele enxerga, ele enxerga. Não desacredito, pode realmente ter algum resquício visual, mas tentar deixar claro para o tutor que
dependendo da doença, né, isso vai acabar evoluindo, isso tudo depende do que o animal tiver. Mas explicar para ele exatamente isso que a gente conversou, né? Que isso não altera a qualidade de vida. Você já deixa alguns vídeos, algumas fotos prontas para mostrar para ele que existem outros animais que vivem super bem nessa situação. E aí, às vezes, a gente até fala, porque o tutor, às vezes, se sente muito culpado, né? Nesse sentido de, ai, poxa, mas eu demorei para trazer, eu não percebi. E a gente fala, ah, para você ver, né? Como ele está adaptado, a culpa não é sua. Você demorou para trazer, porque realmente é difícil a gente notar isso, devido a essa adaptação deles. Eles têm audição boa, eles têm a parte visual. Conversar, explicar que a gente lê, que a gente dirige. Então, isso acaba trazendo um apego maior para a gente, questão visual, né? Então, sempre conversar essas questões. É difícil a primeira abordagem, né? Depende muito da posição do tutor. Tem tutor que já chega desesperançoso. Tem tutor que quer uma resposta melhor. Então, por exemplo, em alguns casos a gente indica alguns exames, como, por exemplo, a eletroretinografia, para ver quantidade de função de retina, como, por exemplo, numa atrofia progressiva de retina. Mas, no geral, explicar e trazer exemplo ajuda muito, porque eles conseguem ver que outros animais estão na mesma situação e esses animais conseguem viver bem, né? Então, isso ajuda muito. Acho que é a parte que mais me ajuda. Ana Paula Cassiano. Doutora Thais, tem as coleiras para cachorros cegos, achei muito interessante. Foi aquilo que eu falei na pergunta anterior, né? Eu, particularmente, não tenho uma experiência muito vasta com essas coleiras. Eu nunca usei nos meus animais, que na época também não existia. Existem animais que se adaptam bem, existem animais que não se adaptam. Geralmente são aquelas coleiras que têm um ar em volta. Então, evita que o animal bata a cabeça. Tem animal que é estabanado, acaba se machucando, né? Mas isso é mais para animal que não consegue se adaptar. Mas, no geral, na maioria dos casos, eles se adaptam bem, tá? Ou, de repente, para algum ambiente que eles não conheçam. Sara Oliveira. A maneira mais adequada de acordar um animal cego é soprando leve no seu rosto ou não? Já vi as pessoas falando disso. Nunca ouvi falar disso, não. Eu não sei, eu nunca... Não lembro de eu ter acordado meus cachorros. Geralmente eles acordam sozinhos, por barulho, ou enfim. Mas eu acho que pode ser uma boa maneira. Acho que tudo que a gente tenta evitar um susto muito grande para eles ajuda, né? Então, por exemplo, quando você chama um animal, geralmente ele levanta a cabeça. Eu não sei, eu acho que se eu assoprasse a cara do meu cachorro, talvez ele fosse levantar também de forma abrupta. Realmente não sei dizer. Essas foram as perguntas. Foi excelente sua palestra, com muitos elogios aqui no chat. Obrigada. Gostaria de agradecer a todo mundo que ficou até agora também. E só para lembrar, pessoal, para vocês receberem o certificado, vocês precisam ter se inscrito no evento pelo Simpla e assinado a lista de presença, tanto para receber o certificado quanto para participar do sorteio do Instagram. A gente também já gostaria de convidá-los para a nossa próxima palestra, que vai ser dia 15 de setembro, às 19h30, 7h30 da noite, com o Dr. Luciano Giovannini. E o tema abordado vai ser terapias renais substitutivas em pequenos animais. A gente vai abrir as inscrições amanhã, ao meio-dia, então fiquem atentos ao nosso Instagram. E, novamente, queria agradecer em nome de toda a equipe do GFMU, a doutora Thais, por ter aceitado o nosso convite. E foi um assunto muito importante, tenho certeza que todos aproveitaram bastante a palestra. Eu que agradeço mais uma vez. Muito obrigada. Boa noite, pessoal. Boa noite, gente.